Ok, já estamos de volta com o programa Reavivados por Sua Palavra, aqui da TV Novo Tempo. Felizes por ter a sua audiência aqui conosco. E eu quero lhe oferecer, começando a lhe oferecer alguma coisa aqui nova da Rede Novo Tempo. Trata-se do curso Vida Espiritual. Só que esse curso você faz pelo WhatsApp. Bem simples, bem interessante. Basta você fazer um contato aqui para este WhatsApp que aparece ou aproximar o seu celular da tela. E aqui temos um QR Code que vai levá-lo também a fazer contato com o WhatsApp. E aí você começa quase que imediatamente fazendo este curso maravilhoso Vida Espiritual. É o que nós mais necessitamos, não é verdade? Então, não deixe de fazer isso logo após terminar o programa, nos intervalos, vá fazendo e vá avisando as pessoas que tem, que há essa possibilidade também aqui, cursos via WhatsApp. Maravilha? Combinados? Então vamos lá, seguir em frente. No capítulo 18 nós encontramos então um bloco que vai do 18 ao 20, depois do 23 ao 27, do 21 ao 22 nós temos aí uma... vamos lá, eu já vou ver aqui mesmo para não... onde está aqui? É sobre o sacerdócio santo. Volta lá para o 2, né? Vai falar sobre o sacerdote de novo aqui. Muito bem. Um aspecto aqui desse capítulo é a imoralidade. A imoralidade. O foco é a imoralidade e ele vai repetir várias vezes a partir de agora essa expressão: eu sou o Senhor vosso Deus, eu sou o Senhor vosso Deus. Repetir, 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 para que o israelita pudesse fixar na sua mente que ele não estava mais debaixo dos deuses do Egito, né? Falsos deuses, inexistentes deuses, mas agora estava debaixo do Senhor de todas as coisas. Verso 3, não fareis segundo as obras da terra do Egito, em que habitastes, nem farei segundo as obras da terra de Canaã para a qual eu vos levo, nem andareis nos seus estatutos. Quer dizer, deixa o Egito para trás e quando chegarmos a Canaã também não vão viver segundo os padrões deles lá não. Vocês são a nação santa. Eu tenho dado instruções para vocês terem mais vida, vida mais saudável em todos os aspectos. E vida espiritual, que é o nome do nosso curso, aí, não se esqueça, né? Mas ele diz assim, não farei segundo as obras da terra do Egito em que habitastes, nem farei segundo as obras da terra de Canaã para a qual eu vos levo, nem andareis nos seus estatutos. Mas né, farão, verso 4, fareis segundo os meus juízos e os meus estatutos guardareis para andardes neles, eu sou o Senhor vosso Deus. Aí já está repetindo aqui, eu sou o Senhor vosso Deus, eu sou o Senhor vosso Deus, eu sou o Senhor vosso Deus, é como um grito que deveria ecoar todos os dias na mente daqueles israelitas que saíram do Egito. Situação séria que eles estavam vivendo naquele momento, não é? Nós precisamos ter um Deus, mas os deuses do Egito estão conosco. E Deus diz assim, deixa para trás. E nem peguem os deuses dos cananeus. Porque quando eles chegam e começam, isso a gente vai ver mais para frente, e começam a ganhar espaço na terra de Canaã, eles não destroem os povos pagãos. E Deus diz, destrua esses povos. Estão ali colocados por Satanás. É um propósito divino, o juízo retributivo vai cair sobre eles, através de vocês. Mas eles perceberam que se não matassem todos, eles poderiam pegar uma parte para serem escravos. Olha o perigo. Eles poderiam pegar uma parte e se casar com eles, com elas. Olha o perigo. Misturar, misturar. Então aqui alguns conselhos bastante interessantes. Aqui farei segundo os meus juízos, né? Portanto, verso 5, os meus estatutos e os meus juízos guardareis, cumprindo, o homem viverá por eles, eu sou o Senhor, repete de novo. E agora vem o verso 6, aqui começam essas questões.
geralmente nós vamos ver aqui, ou vamos ver aqui, as relações incestuosas. Um parente próximo tem relações com outro. Pai, filho, pai, tio, essas coisas assim. Ou primo e tio. E aqui diz assim, nenhum homem se chegará a qualquer parenta da sua carne para lhe descobrir a nudez. Eu sou o Senhor. Eu estou dirigindo agora. Me obedeçam. Nenhum parente vai ter. Quando diz essa expressão, descobrir a nudez, é manter uma relação sexual. Não é só tirar a roupa e ver a pessoa nua. Não é isso. É ter uma relação sexual. Então, nenhum homem vai chegar na sua parente da sua carne para descobrir a nudez. Não descobrirás a nudez do teu pai, da tua mãe, ela é tua mãe. Não descobrirás a nudez. Não descobrirás a nudez da mulher do teu pai, é a nudez do teu pai. A nudez da tua irmã, filha do teu pai ou filha da tua mãe, nascida em casa ou fora de casa, a sua nudez não descobrirá, que não vai ter relações. São relações incestuosas que são mencionadas aqui. Eles vêm, vivem lá tudo junto, aquela coisa lá, etc. E um pega a mulher do outro, uma pega o homem do outro e aquela confusão toda. Infelizmente, nós estamos vivendo muito isso, né? Vou usar um termo aqui meio chulo, uma pegação, né? Todo mundo faz sexo com todo mundo. O indivíduo casado tem lá. A mulher casada também tem. Quer dizer, nós somos livres. Meu corpo, minhas regras. Ponto final, eu faço o que eu quero, desde que me dê prazer. Prazer é o Deus. Lembra o que eu falei aqui? Vou repetir. Nós também temos vários deuses. E às vezes colocamos o Deus Jeová, o Deus da Bíblia, apenas como mais um no nosso panteão de divindades. Temos o prazer como divindade. Tudo pelo prazer. O dinheiro, as finanças, o poder. São os nossos deuses de hoje e outros tantos. Pode ser uma casa, um carro, uma pessoa. Todos concorrendo neste panteão de deuses. E o Deus Jeová está lá sentadinho, um deles ali. Valeu, ó, bacana, hein? Gosto da Bíblia, legal. Mas eu tenho outros deuses. Nós não admitimos isso. Por isso que a gente continua fazendo o que faz. Mas aqui há orientações bem claras. Ó, não veja ou não tenha relações com a tua irmã, filha do teu pai, filha da tua mãe. Verso 10, a nudez da filha do teu filho, ou a filha da tua filha, também não é para olhar a nudez ou para ter uma relação. Não descobrirás a nudez da filha da mulher do teu pai. Né, quando é um segundo casamento, aí, motivado por qualquer coisa, gerada de teu pai, ela é tua irmã. A nudez da irmã do teu pai, da tia. A nudez da irmã da tua mãe, a tia. Não é para descobrir, não é para participar, não é para ter uma relação. Está entendendo? É bem sério isso. É uma confusão que nós temos hoje também. Não me refiro tanto a incestos, né? Ou incestos, mas aquilo que o olho vê na telinha aqui, na calada da noite, sozinho. Eu não vou a um motel, mas o motel não sai da minha cabeça. Eu não faço a relação sexual ilícita com alguém que não é minha esposa, meu esposo. Eu não faço, mas eu já fiz aqui. Você vai assistir televisão, olha, raros são os programas que não falam de sexo, não mostram sexo, os filmes de violência e de sexo. Nós estamos acostumados a ver isso. Eu lembro que meu pai, quando tinha um beijo na TV, ele tinha um braço comprido, ele fazia assim nos olhos dos três filhos. A gente não vê o beijo na TV. Hoje a gente acha que o beijo é a coisa mais simples do mundo. E vê as criancinhas se beijando aí. Ah, o namoradinho ali. A gente tem esse pendor. Você percebe isso? Que a gente tem esse pendor? Aqui diz que isso é moralidade.
Aqui fala de relações incestuosas, tudo bem. Fala a nudez de uma mulher e de sua filha, não descobrirás. Camada namora com a mãe e com a filha, né? A nudez da mulher de teu irmão, não descobrirás. É nudez dele, é ele que tem que ter relações com ela. E vai, são vários versos aqui. E o verso 17 termina assim: para não descobrir, maldade é, depois de falar da nudez desse, daquele, do parente, maldade é, e não tomarás com tua mulher outra, com a mulher outra. Isso é poligamia. Isso é poligamia. Não é a outra, é poligamia, né? E às vezes a outra, ela é a primeira. De sorte que lhe seja rival, Deus nunca apoiou a poligamia. Sabe essas histórias aí de Raquel, de Lia, das servas também, as esposas de Jacó, a confusão que deu com os filhos, com as mulheres e tudo mais. Não te chegarás, agora 19, à mulher para lhe descobrir a nudez durante a menstruação. Não te deitarás com a mulher do teu próximo para se contaminares com ela. E da tua descendência não darás nenhum, agora parte de Moloque aqui, não darás nenhum para dedicar-se a Moloque, nem profanarás o nome do teu Deus, eu sou o Senhor. Você vai sacrificar um filho para o Deus Moloque, vai matá-lo? Eles deixavam aquele Deus que era de metal, de bronze, vermelho do calor do fogo, quase fundindo. E aí colocavam a criança para ser fritada nas mãos desse Deus, ficava sentado e ele puxava através de roldanas. Quando o sacrifício era colocado, ele colocava o sacrifício, depois de fritar nas suas mãos, no ventre, para ser queimado na fornalha. Então ele diz assim: você não vai fazer isso. Isso é uma união abominável. Não é para fazer o que os egípcios faziam, nem o que os de Canaã fazem, e vocês vão conhecer, porque vocês não estão lá ainda. Aí entra num assunto um pouco delicado, mas a Bíblia diz assim: com homem não te deitarás. Está falando para homem aqui, como se fosse mulher. É abominação. A Bíblia está dizendo isso desde os tempos mais antigos. Nem te deitarás com um animal para te contaminares com ele, nem a mulher se porá perante um animal para juntar-se com ele. É confusão. É o bestialismo que se chama, né? Com nenhuma destas coisas vos contaminareis, porque com todas estas coisas se contaminaram as nações. Deixa eu ficar aqui para eu ver o relógio. Não se contaminaram as nações, e eu visitei nela a sua iniquidade, e ela vomitou seus moradores. Porém, vós guardareis os meus estatutos, os meus juízos, e nenhuma destas abominações fareis, porque senão eu vou vomitar também sobre vocês. Coisas práticas, né? A Bíblia é bem direta e bem prática. É ouvir o conselho e praticar. Que Deus te abençoe. Pense nisso. Vamos orar? Pai bondoso, pedimos a tua bênção sobre a nossa vida, as nossas decisões, especialmente no que diz respeito às nossas relações. Que o Senhor nos faça fiéis à pessoa com quem nos casamos. Que o Senhor nos faça fiéis à família que representamos. E que nada venha se interpor na nossa adoração para contigo e nas nossas escolhas. Em nome de Jesus, amém.